Meus amigos, vou pedir a todos que vão para as suas casas. Eu vou resolver tudo. Dou a minha palavra. Edson, meu cunhado, trago notícias estranhas. Esse mal só irá acabar quando o culpado pela morte de Leone for punido. O senhor traz algum recado dos orixás, meu pai? Batem-me forte, em mil pedaços me quebrarás. Mas sempre te mostrarei a face do assassino. Horrível é a ciência, pois o saber muitas vezes se torna inútil. Oxe, o senhor está tão estranho, meu pai. Só vim aqui para te dizer uma coisa. Esquece tudo, filho. Essa empresa, essa vida, tudo. Vai embora e não volta nunca mais. Essa é a ajuda que você veio me trazer, Peterson? Faz o que eu te disse, filho. Vai ser melhor para todo mundo. Isso é tudo que tem para me dizer? Nesse momento tão difícil? Ainda mais quando está tão claro que você sabe quem é o sabotador. Eu não quero te causar mais desgraça, filho. Às vezes é melhor sofrer a dor sem saber de onde ela vem do que descobrir que ela não tem cura. O que tá feito, tá feito. Se não faz diferença, então fale. Vamos, diga! Você me censura que eu provoco essa raiva no você, mas é por você que eu não quero falar. Pois eu falo então. O seu silêncio só me faz pensar que o culpado é o senhor mesmo. Verdade. Pois eu te digo. Nunca mais diga essa palavra nem a mim, nem a ninguém com a sua acusação. Que você é o caçador de você mesmo. Você é o assassino de Leone. Como se atreve? Vim até aqui pra me acusar! Seu crápula! Calma, Edson! Respeite, meu Peterson! Você defende esse canalha, Cristiano? Aposto que isso é um plano de vocês dois! Pra tirar a empresa de mim! Edson, se acalme pra não dizer coisas de que você se arrependa! Como? Se sou acusado de fazer coisas que seria incapaz. Por que de repente meu cunhado e meu amigo se viram contra mim e me acusam de assassino e sabotador? Que culpa eu tenho de ter o dom da inteligência e ter salvado essa empresa? É uma pena. É uma pena que meu dom traga inveja aos outros. Ninguém tá contra você, só você mesmo. E eu não tenho medo de nada. A verdade anda comigo. Saia! Saia daqui, seu cego tolo! Seus pais verdadeiros não me achavam tolo. O quê? Meus pais verdadeiros? TV Anísio Teixeira, televisão mais educação.